Catinga da miséria. Boa noite, Rafaela, tudo bom? É que Fernanda falou que ia para a sua casa, não é isto? Pronto, passa o telefone para ela, por favor. Se Fernanda aqui em casa? Quem é Fernanda? A tia, sim, é que... Tá cortando, tia! Agora ela achou, agora deu pé. Lá vai eu me lascar por causa do Isolda, que ele é uma quenga. Meu Deus do céu, cadê essa menina? Ai, peraí. Ai, alô? Eita miséria, o cacete. O que é que tu quer, menina? Uma hora dessa? Tá atrapalhando meu beijo aqui. Tá na conexão de língua. Ora, meu irmão, desliga esse telefone aí. Ai, miséria, tua mãe tá me ligando aqui o tempo todo aqui pra casa, pedindo pra eu passar o telefone pra tu, porque que cacete deu na tua cabeça que tu foi falar pra tua mãe que tu tava aqui em casa? Ai, cacete, mentira. Amiga, calma, meu Deus do céu, puta que... Minha mãe não pode saber que eu tô com esse menino, não. Esse menino foi o menino que roubou a televisão lá de casa. Amiga, calma, a gente tem que pensar num plano. Aí, Cocô, eu quero beijar, meu irmão. Calma, miséria, peraí também, tu tá vendo que eu tô resolvendo um negócio aqui, não, é? Oxi, parece que nunca beijou na boca. Segura aí que eu vou beijar tua boca, novinho. Calma, amiga, a gente tem que pensar alguma coisa. Meu Deus do céu, Fernanda, tu só faz merda, Fernanda. E agora, o que é que eu faço pra tua mãe? Aquela cachorra fica me ligando. Ai, calma, já sei. Olha, se ela ligar pra tu de novo, fala pra ela que eu tô tomando banho, que eu tô no banheiro. E não passa o telefone pra mim de jeito nenhum, porque eu tô tomando banho, né? E não pode dar o telefone pra mim, não. Que eu vou beijar aqui, vou terminar aqui rapidinho e corro pra tua casa. Ah, miserável, mas tu ainda vai beijar na boca depois. Tá bom, Fernanda, tá bom, vai, tchau. Isso é uma quenga, ela é doida por macho, essa menina. Oi, tia, tudo bom, tia? Quanto tempo, né? É que eu ia passar o telefone pra Fernanda agora, só que ela tá tomando banho. Fernanda, tua mãe ligou de novo. Pronto, tá bom, tá certo. Avisa ela que eu tô chegando aí na sua casa daqui a 10 minutos, tá bom? Tá bom, tá certo. Como é que é a história, tia? A senhora tá vindo aqui?